Vini, por favor. Pega uma faca na sua casa, não é? Tomara. Pega uma faca na sua casa. Cadê o Adriano? Não tem. Era uma briga, era, irmão. É, olha lá, filmou o tiozinho, né? O cara tava tudo aí, os conhecidos hoje aqui. É guerreiro. Como é que é? Conheceram, tava aqui hoje, padres aqui. Né?